E é isso. Quem tá feliz, dá um grito. Tá fraco. Quem tá feliz, dá um grito. Agora sim. Vai lá, Gisele, solta o som. 5, 4, 3, 2, 1. Mano. 3, 2, 1. Gente, só um minutinho, rapidinho. Os papais das crianças que estão aqui, só toma cuidado para elas não se machucarem na hora que o pessoal entrar. Se puder só dar uma afastadinha, porque eu estou meio preocupado também. Só toma cuidadinho, por favor. Porque na hora que eles vêm, eles podem atropelar vocês. Gente, vocês estão arrasando, vamos continuar. 4, 3, 2, 1. one. One. 2, 1. So you need a somewhere I can look at tonight. It's on the bottom couch. I could be all in the world. When my soul is I want to be 1. Run. One. Vai. One. 3, 2, 1. perdão. One. Voltem bem para as salas de vocês, a gente se vê em breve, tá? Obrigado.